Uy. Cara, e ele tentou repassar duas vezes na freada do retão ali pro curvão à direita. Caralho, que alívio, brother. Nossa, mas ele deve estar muito puto, cara. E ele tentou duas vezes me passar aqui no final do retão aqui, cara. Ele botou por dentro e eu fechei a porta. Na outra volta ele vinha com certeza, cara. Boa, parceiro. Boa, dobradinha. Coisa linda. Beleza, parabéns aí, parceiro. Valeu, parceiro também, velho.